trabalho de Rosh Hashanah, ele é focado nas três brachot que nós fazemos na tefilá do Musaf. Malchiot, Zichronot e Shofarot. Vamos falar um pouquinho sobre cada um deles, para podermos entender, se aprofundar no nosso trabalho de Rosh Hashanah. Malchiot. Malchiot, o reinado de Hashem é renovado nesse dia de Rosh Hashanah. Tem uma pergunta famosa. Já que Rosh Hashanah é o dia do julgamento, Yom HaDin, por que nós não falamos sobre os nossos pecados nesse dia? Por que nós não pedimos desculpa para Hashem pelas coisas erradas que nós fizemos? A tefilá inteira fala sobre o reinado de Hashem. Meloch al kol olam kulo bichvodach, que você reine sobre todo o mundo com sua honra. Para poder entender isso, tem que saber que para destruir um prédio, tem duas formas. Você pode pegar as marretas e começar a bater em cada tijolo separado, destruir cada parede por si só. Ou você pode pôr uma dinamite embaixo da estrutura e, na hora que você tira a base, tudo desmorona. Yom Kippur, nós cuidamos de cada pecado separado. Achamno, bagadno, gazalno. Mas Rosh Hashanah, o trabalho é outro. Rosh Hashanah é fazer com que a Kadosh Baruch Hu reine sobre tudo. Entender que tudo nesse mundo está na mão de Hashem. E dessa forma, você vai entender que tudo que você faz na direção contrária não vale, não tem valor. Nós queremos, na verdade, tirar o tapete debaixo do pecado. De repente você vê que a Kadosh Baruch Hu reina em tudo, domina tudo. Nada no mundo não é por acaso. E os pecados caem por si só. E esse é o nosso trabalho. Por que repetir tantas vezes? 10 psukim se repete, 10 psukim de Malchiot. Porque, na verdade, nós sabemos que Deus reina sobre todo o mundo. Mas nós sabemos e fica na teoria. Durante o ano inteiro nós ouvimos esse médico inventou tal vacina, aquele político decidiu mudar a estratégia e assim por diante. A gente acaba esquecendo no dia a dia que a Kadosh Baruch Hu domina tudo. Por isso, na verdade, nós temos que nos aprofundarmos, repetir, até que a gente entenda que mesmo uma ilha no final do Pacífico está na mão de Hashem. E mesmo você próprio também depende tudo de Hashem. Bom, vamos lá. A segunda parte da nossa tefilá é Zichronot, lembrança. Nós já acabamos de falar que tudo está na mão de Deus, mas ao mesmo tempo que Deus decreta tudo nessa vida, Ele também nos ordenou fazermos Torah Mitzvot. Existe uma certa ligação entre os decretos de Hashem e os nossos atos. Você começa o dia, ouve as notícias. Saiba que essas notícias são influenciadas pelos atos que você fez, pelas mitzvot que você fez. Quando a gente fala nos psukim que Deus lembrou de Noach e os animais e fez passar um vento e parou de chover, a gente tem que entender que Deus lembrou de Noach. A lembrança de Noach fez com que parasse de chover. Não foi só uma frente fria, uma depressão barométrica que fez com que parasse a chuva. Não, foi os atos de Noach. Nós devemos saber que ao mesmo tempo que Hashem domina todo o universo, domina toda a vida, não existe nada que não está no seu controle, devemos ao mesmo tempo entender que Deus faz com que o que vai acontecer nesse mundo depende dos nossos atos. E quanto mais nós vamos repetir os psukim de Zichronot, mas nós vamos entender a nossa responsabilidade. Porque Deus, o Todo-Poderoso, Deus o Eterno, convidou a nós, Bnei Adam, sermos sócios na criação e na história desse mundo. Então saiba, Malchiot, tudo na mão de Deus. Zichronot, depende muito dos nossos atos, o que Deus vai decidir
que vai acontecer nesse mundo, no próximo ano. Aí chega Shofarot. Shofarot é a terceira das brachot que temos em Rosh Hashaná, no meio do Shmoná Esrei do Musaf. Shofarot, o toque do Shofar, é um símbolo de grandes acontecimentos que existem e que vão existir nesse mundo. A criação do mundo. Deus criou o mundo. Do nada, o toque do Shofar anuncia o reinado de Hashem. A próxima estação importantíssima é a entrega da Torá para Bnei Israel. Algo que foi único na história da humanidade. E lá novamente aparece Vekol HaShofar Chazak Meod. E era ouvida uma voz do Shofar muito forte. Essa é a segunda etapa. A terceira etapa é o toque do Mashiach. No final da história, o Mashiach vai tocar no Shofar. Naquele dia será tocado num grande shofar, vai simbolizar na verdade o final da história. Então, Shofarot vem nos dizer: olha, está certo, Deus deu a você, homem, Deus deu a você, Yehudi, uma certa influência sobre o desenrolar das histórias, mas até um certo limite, porque Deus já trilhou a história desse mundo. Deus já trilhou a história de Am Yisrael. Você pode atrapalhar um pouco ou você pode ajudar muito. E essa que é a grande mensagem dos Shofarot. Olha, Yehudi, vale a pena você se ligar com Hashem. Vale a pena você ser sócio de Hashem. Porque, na verdade, o caminho já está trilhado. A meta, o final, é lá mesmo, não tem outra forma. O que você pode decidir é só se você vai fazer parte da festa, se você vai estar entre aqueles que ajudam a chegar a tempos do Mashiach, ou se Chas V'Shalom, o contrário. Então isso aqui é todo o trabalho de Rosh Hashanah. Entender que a Kadosh Baruch Hu é nosso rei e reina sobre tudo, tudo nessa vida. Saber da grande responsabilidade que nós temos como sócios de Hashem, isso é o Zichronot, que a Kadosh Baruch Hu lembra de nossos atos, mesmo atos menores, pequenos, tudo, tudo, tudo é levado em conta, e saber que você pode atrapalhar um pouquinho, mas pode ajudar muito, porque a trilha até o final do caminho já está trilhada. Isso aqui é Shofarot. Bezat Hashem, todos nós consigamos nesse Rosh Hashanah sentir o reino de Hashem, o reinado de Hashem sobre toda nossa vida, que nós consigamos apagar os nossos pecados e, na verdade, fazer com que nossos atos sejam uma grande ajuda, um grande empurrão na direção certa, e Bezrat Hashem, que a gente chegue em breve na estação final, no tempo de Mashiach, com toque de Shofar, da Geulah. Shana Tová Umetuká para todos vocês.